E aí pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao meu canal Ideia em Destaque. Dessa vez eu vou fazer uma lareira ecológica. Semana passada eu fiz uns porta-vasos, que foi com madeira de demolição, e hoje eu consegui um tronco para fazer uma lareira ecológica, beleza? E se você curtiu, deixa o like, isso é muito importante pro canal, beleza? Então, vem comigo! E aí pessoal, olha como tá ficando, quase pronto já, falta mais uns detalhezinhos. Agora eu já elaborei aqui, ó, o trilho, onde vai vir o fluido de álcool, do álcool, né, do álcool para a lareira mesmo, vai as pedras, tudo ainda. E eu tô utilizando esse álcool aqui, ó, tá, comprei pelo Mercado Livre, fluido para a lareira, tá, é o que é o recomendado para a lareira, beleza? Me acompanha. Pessoal, vou fazer o primeiro teste agora, que eu acredito que vou precisar fazer umas ventilações aqui para o fogo ficar um pouco mais alto, tá joia? Eu vou despejar o álcool um pouquinho no reservatório, só para teste mesmo, tá joia? E vamos ver o que vai acontecer. Isso aí. Vou fazer um teste com esse carro. Não sei se tá dando para reparar, mas tá pegando sim. Eu acredito que vou precisar fazer umas ventilações para poder entrar. Então vamos ver se dá certo. Vamos lá. Vamos alargar mais.
A câmera não tá dando pra ver não, mas tá com fogo. Eu acredito que tem que ter mais álcool, entendeu? Mas tá bem, tem que estar queimando. Ó. E aí, pessoal, é realmente, tá? É a quantidade de álcool que determina a altura do fogo, ó. Muito legal, ó. Ficou muito interessante hoje. Olha que legal que ficou. Eu tô, 1 metro afastado daqui. Tá muito quente já. Eu acredito, na hora que colocar as pedras, ele vai ficar bem legal mesmo, tá bom? Gente, vai passando o tempo, ele vai aumentando, tá vendo? O álcool começa, ele tá fervendo lá dentro, cara. Não sei se vai dar pra mostrar. Ó, dá pra mostrar assim, fervendo o álcool. Olha, eu chega numa certa temperatura. Ó, eu tô 1,5 metro dele, eu estou sentindo um belo de um calor aqui. Eu acredito que deu certo, mas realmente faltava só ventilação. É a primeira vez que eu faço assim. E deu certo, beleza? E agora eu vou levar para o local e mostrar como vai ficar. Então, vem comigo!